Galera, me perguntaram muito sobre um cara aqui no Instagram, beleza? E vou comentar agora sobre ele. A galera fala que ele nunca toma LOLs. Então, como é possível, Fábio, que um cara nunca toma LOLs? Então, se nós vamos conversar sobre isso agora, beleza? Para quem não sabe, eu opero na Binola. Caso você queira operar de graça comigo, sem pagar nada, é só falar comigo diretamente no Telegram, link na bio, beleza? Então, é um cara chamado Sem Nome TD, beleza? Ele tem quatro pessoas que eu sigo que seguem ele, beleza? No caso também o Luiz. Mas isso não significa muita coisa, o Luiz segue todo mundo mesmo, beleza? E é um cara que de fato nunca toma LOLs, beleza? Ele vende um curso completo por 397, beleza? As estratégias que ele usa e nós vamos conversar sobre essas estratégias, beleza? 16 mil seguidores, inclusive, bora ver aqui no na plataforma vizinha, beleza? Então, assim, a maioria dos seguidores são fakes, pelo que eu vejo, né? Vamos lá. E vamos ver alguns stories. Vou voltar aqui. Beleza? Vou voltar. E vamos ver no que dá, beleza? Lembrando que aqui tem um histórico totalmente verde, assim ele não tomou nenhum loss, beleza? Vamos continuar aqui. Mais um dia tô bem, fazendo no papel, só quero os meus filhos. No meu ponto de vista, essa operação tem lógica? No meu ponto de vista, não, beleza? Lembrando que pelo que eu vi ele opera nos últimos 30 segundos finais. Quem opera os últimos 30 segundos finais é alguém chamado, pera aí, deixa eu colocar aqui no meio. É alguém chamado como? Aqui, ó, vou colocar aqui no meio. Ó, que coisa feia, mas é isso. É alguém chamado China, ou seja, 99% de chance disso daqui não ser um operacional definido. Mas ele usa a China, beleza? Operações chinesas, para poder ter um histórico bonito, beleza? Lembrando que o histórico bonito não por si só faz com que seja China, porque antigamente China era bom, 2021, 2020. Hoje em dia, infelizmente, não tem aquela eficácia que tinha como antigamente, beleza? Então aqui não tem um loss, beleza? Então nós estamos vendo aqui uma operação sem lógica, não tem nexo essa operação. Aqui ele está sacando 20 mil. Eu não sei como ele consegue fazer isso, né, pessoal? Porque assim, nós estamos falando de uma retirada de 20 mil e outra de 30 mil. Ou seja, praticamente em um dia ele tirou 30 mil reais e pelo que eu vi caiu, né? Porque ele não está mostrando nada. E no outro dia ele está tirando mais 20 mil. Assim, nós estamos falando da Ikeoption, pessoal. A Ikeoption que você faz de 1.000 para 2.000 e você é bloqueado. E o cara está fazendo 30 mil de saque ontem. E 20 mil hoje, sabe? E eu não sei qual é o limite de saque, mas se eu não me engano, na IQ, se eu não me engano, viu, pessoal? É 5 mil via Pix e 20 mil via Netelia, beleza? Eu não me lembro de um saque de 30 mil, beleza? Não me lembro disso. Posso estar enganado. Vamos lá. Aqui, mais uma vez, nós temos um histórico e nós vamos conversar sobre esse histórico agora, beleza? Então, nós temos aqui uma operação que ele pegou 1 minuto e 29. Mas você não falou que chinês pega os últimos 35 segundos? Sim! Mas quantas vezes que opera China já pegou operações e foi para a próxima vela? Quantas vezes? E aqui ele não pegou para tipo 1 minuto e 40 segundos, ele pegou para 1 minuto e 29. Ou seja, ele pegou 1 segundo de distância, beleza? Aqui temos uma operação de 36 segundos, aqui uma operação de 40, aqui 44, 43, 40, 50, 50. Então, assim, isso daqui que vocês estão vendo, esses são chineses, beleza? Não tem segredo, não tem truque. Então, minha pergunta é: se esse cara está operando sessão chinesa, e é claro, está nítido que é sessão chinesa, por qual diabo de motivo ele está vendendo um curso de R$ 397 baseado na manipulação chinesa? Ou seja, nesse curso de 397 ele vende o quê? O contato do China. Porque não há estratégia nisso. Esse operacional, essa entrada que ele fez aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui, peço perdão. Essa entrada aqui que ele pegou aqui, ela não tem nexo, não tem um motivo lógico. Se você pegar um trader, pode ser o melhor trader do mundo, pode ser um experiente, pode ser um amador, não importa. E você pergunta, Fábio, qual você acha que foi o motivo dessa entrada? E nenhum. Aí eu olho para um lado, olho para o outro. Eu não consigo entender o motivo disso, sabe? Então, ele está vendendo um curso de 397
baseado naquilo que ele opera, que é a sessão chinesa. E é a sessão chinesa. E baseado numa estratégia que faz com que você saque 30 mil no dia 15 do 2, às 12h07, e sacou, porque senão ele não pedia outro saque no dia 16h02, de 20 mil. Outra pergunta, existe saque de 30 mil na Neteller? Eu nunca vi, tá bom? Então assim, pra mim esse cara sem nome TD, ele está tentando ser tão pilantra, que é por isso que ele esconde o nome. Ele não bota a cara. Aqui é a sessão chinesa, 100%. Ah, mas Fábio, sessão chinesa não pega só um ativo. Pegava sim só um ativo. Tipo, como é chamado ele? É o Leslie. É o primeiro chinês que eu vi na prática. Leslie pegava o quê? 5-0 na conta. E ele pegava tipo tudo euro USD. Ele ia de minuto em minuto. E ele fazia nos últimos 40 segundos. Como exatamente está fazendo aqui. Só que infelizmente as corretoras começaram a burlar. Então os chineses começaram a fazer o quê? Pegar dois sinais em um par de moeda. E depois começava a mudar. Beleza? Tá vendo aqui? Dois sinais no euro CHF. Dois sinais no euro AUD. Aí depois o cara vai lá, muda. Um sinal no GBP AUD. Depois muda. Dois no euro CHF. Muda de novo. GBP AUD só pega um. E depois volta no euro AUD. Então assim, China hoje faz isso. Não pode mais pegar cinco sinais consecutivos do mesmo par de moeda porque é bloqueado. Beleza? Aqui, ó. Os últimos 40 segundos, porque é assim que a China trabalha. O chinês, ele consegue manipular os futuros nas plataformas, beleza? Eu não me lembro qual é o nome da plataforma, mas eu fiz um vídeo com o Gabriel Cash falando sobre isso. E o que acontece? O chinês, ele consegue manipular os últimos 30 segundos de um gráfico. Ele injeta dinheiro para fazer com que o gráfico vá para cima ou vá para baixo, beleza? É assim que acontece. Por aqui, mas eu mudei minha realidade. Rolou quebrada, né? Eu tô aí. Pra abraçar meu parceiro e falar que eu vou seguir. É filho de Ferrari, é gordinho no Porsche, Acura, McLaren. Aí o professor, a verdade, não fiz faculdade. Muita geladeira, veio ser adulto. Hoje a nós aí, gigante pelo mundo. Os quatro garfos. Beleza, mais uma vez o histórico. O histórico aqui, todas as operações que ele pegou são para os últimos 40 segundos. Exatamente como o China opera. Esse daqui ele errou, pegou para a próxima vela, né? E ele teve sorte de pegar o win. Então todas as operações que ele pegou, esse iPhone que ele mostrou aqui, o PlayStation 5, o setup, ele tudo, ele pagou com sessão chinesa. Ele não comprou com um curso de 397, pessoal. Não se engane, não pegou com isso. Beleza? E aqui dizendo que o aluno assistiu a aula, pegou 13x1. Quem é esse aluno? Você conhece? Eu não conheço, beleza? Quem é? Não sei. Com todos os planos e a gente tá trabalhando pra chegar no ponto. Eu sei que essa porra vai vingar. Eu sei que ainda eu vou tá lá. Tem que ter fé, manter a mão e pé no chão. Não, assim, o cara pegou, entrou com a banca toda numa operação aleatória. Pessoal, eu quero falar uma coisa pra vocês, o seguinte. Hoje, eu peguei no meu copy 4x0. 4x0, beleza? Mas assim, pra eu pegar esse resultado, tô parecendo um índio. Pra eu pegar esse resultado, eu passei 3 horas na frente do gráfico. 3 horas. Sabe o que é 3 horas? Olhando o gráfico, esperando acontecer o padrão pra poder pegar a operação. Sabe? 3 horas. Aí consegui pegar 4x0 e ainda fui no sufoco, cara, porque no final quase me trollou. Então assim, eu vejo um cara pegar e mostrar facilidade no mercado desse, meu amigo, não é fácil. Não existe facilidade, beleza? Não é você pegar o gráfico, abrir e dar um clique pra cima e 13x1. Não existe isso, beleza? Então, se você acha que é isso, você tá muito enganado, beleza? Deixa de seguir esses idiotas, porque infelizmente vão se tornar, você vai se tornar tão idiota quanto ele. Seu curso é fora de base, irmão. Não, é fora da Terra, é fora do planeta, beleza? Não tem lógica. É isso que tem. Beleza, aqui mais um histórico. Aqui um histórico do dia 7 de fevereiro, beleza? 7 de fevereiro e entradas de 10, 20 reais, beleza? Então é isso. Então, pra mim, esse sem nome NTD é um... É um cara que... charlatão, beleza? É um cara que não mostra nada, beleza? Nada mesmo. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Pra vocês entenderem que eu não tô mentindo aqui, ó.
Beleza? Ele pegou uma operação aqui, ó. Eu falei para vocês agora que chinês ele pega duas operações por vez. 7 de fevereiro, 7 de fevereiro. Beleza? Então ele pegou aqui, ó. Deixa eu colocar a seta do lado. 7 de fevereiro, 7 de fevereiro. Uma 9,17 e outra 9,16. Audi J e Audi J. É isso. Isso não é estratégia, isso é sessão chinesa. E a pergunta que não quer calar, Fábio, esse dinheiro aqui saca? Ah, mas Fábio, mentira. Aqui, ó. 6 de fevereiro, 6 de fevereiro. GBPJ, GBPJ. Tá aqui, vocês estão vendo, cara. Beleza? Então é isso. É isso que está acontecendo. Beleza? 10h26, 10h27, beleza? Então não é o cara operando, beleza? São operações que ele faz com sessão chinesa, beleza? E aqui tem um monte de comentário, comprei o curso, o cara vai se arrepender muito de ter comprado esse curso. M5, não sei porque ele tá falando M5, ele opera M1, beleza? Eu até, pessoal, compraria esse curso para disponibilizar para todo mundo. Mas é que eu fico pensando, porra, velho, vou ter que dar meu dinheiro para um otário desse, sabe? Não vou fazer isso. Eu prefiro que quem não me segue, ou quem não me escuta, não confie em mim, entre nessa furada de quebra-banda, beleza? Eu prefiro mil vezes. É isso, pessoal, minha análise sobre esse cara. Para mim, no meu ponto de vista, é 100% furada. Beleza? Tamo junto.